vídeo de hoje vai ser mais um perfil literário e eu trouxe aqui hoje a Azona Ferreira, que é aqui de Valadares, e a Azona vai se apresentar rapidinho para a gente começar nosso perfil. Ei pessoal, obrigada Ana pelo convite, eu adorei. Para quem não me conhece, né, eu sou aqui de Governador Valadares, sou jornalista, trabalho na InterTV afiliada Globo e agora em 2018, eu lancei meu primeiro livro, se Deus quiser, o primeiro de muitos, né, Lancejoulas ao Vento, Auge e Decadência do Carnaval de Governador Valadares, que não é um livro de ficção, embora o prólogo e o epílogo são ficcionais, mas é assim, questão de uma página só para aguçar a curiosidade, que vai contando a trajetória do carnaval da cidade que existiu até a década de 80 e acabou no ano de 88. Isso. Então, gente, inclusive vai ter resenha aqui no canal do livro dela, então a gente fala do livro dela em outra oportunidade. Hoje eu quero saber da Azona leitora, não quero saber da Azona escritora. Então vamos começar o perfil. Um livro da sua infância. Um livro da minha infância? Que costuma ser o livro que ninguém traz, só uma pessoa até hoje que conseguiu trazer. Eu fui procurar e eu tinha esse livro até pouquíssimo tempo, acho que até o ano passado. Só que aí minha tia é professora e teve uma gincana na escola dela, que era para levar livros, né? Ela perguntou se tinha algum livro que lá em casa que pudesse. Aí eu fui pegando os poucos livros infantis, enquanto juvenis que tinha lá em casa e dei pra ela, e nessa tacada foi o livro da minha infância junto, que eu não me arrependo de ter dado, porque me diverti muito e outras pessoas vão se divertir com ele, que é O Gênio do Crime, do João Carlos Marinho. Não, isso eu nunca vi. Ele tem uma pegada do Pedro Bandeira, da série Os Caras, tipo Droga da Obediência, Droga do Amor, é uma história de detetives, de um grupo de amigos adolescentes que embarca numa de detetive, e aí o que se passa na história, se não me engano, eu acho que ele até casa com esse ano de 2018, porque se passa no ano de Copa, se não me engano, e eles estão juntando figurinhas pra colar no álbum de figurinhas dos jogadores e tal, e eles estão com dificuldade, o principal lá, de encontrar algumas figurinhas, e eles percebem que tem cambistas fazendo, tipo, um contrabando, e eles começam a investigar todo esse esquema que tá aí por trás das figurinhas. E é um livro muito divertido, que eu li muitas vezes, porque era um dos poucos livros infantis da minha casa. Meu pai sempre foi um leitor muito ávido, mas eram livros que estavam além da livro de adulto, né? Não, livro de muito adulto, porque meu pai é muito filosófico. São livros que até hoje, agora eu já sou grande, eu não li nem um décimo dos livros dele. Pois eu vou lá visitar a biblioteca do seu pai. Aí fica aí o livro da minha infância, pra quem tiver sobrinho, pra quem for, né, adolescente assistindo aí o canal, é um livro sensacional, O Gênio do Crime. A gente vai colocar a capa aqui na edição. Tá, agora um livro que te faz sorrir. Também não tenho, o que é curioso, porque eu li também tantas e tantas vezes, mas os três primeiros Harry Potter, principalmente o primeiro. Jura? Harry Potter e a Pedra. Harry Potter, já vi todos os filmes, mas eu não vi nenhum. Harry Potter. Principalmente quando eu pego os primeiros, até o terceiro, até o Prisioneiro de Azkaban, é tão infantilzinho, assim, infanto-juvenil, porque depois a série ela vai tomando um tom mais denso, né? É uma guerra que aos poucos vai ficando cada vez mais iminente. Mais séria. Os personagens vão, os sentimentos deles vão desenvolvendo, eles vão lidando com inveja, com frustração, com ódio, com morte. Então eles, no fim da série, já é um livro bem mais carregado. Mas quando eu pego o primeiro, uns 2, 3 anos atrás, eu resolvi reler. Nossa, já não sei ainda para. É tão fofo, eles eram tão fofinhos. Gostei, eu nunca imaginei que alguém ia colocar isso no que te faz sorrir. Agora um livro que te faz chorar ou que te deixa triste de alguma forma. Olha, eu trouxe um que me faz chorar, mas não necessariamente que me deixou triste, que foi um livro sensacional, chama A Improvável Jornada de Harold Fry, de uma autora britânica chamada Rachel Joyce. É daqueles livros, como se diz, de aquecer o coração. Você chora muito, mas é uma história muito bonita. O personagem principal é o Harold Fry, né? Ele tá no casamento já sem amor, ele e a esposa praticamente nem conversam, é um autor já idoso, personagem já é aposentado, e um dia ele recebe uma carta de uma amiga do trabalho que ele não via há muitos anos, não falava com ela há muitos anos, e ele descobre que ela tá com câncer, que ela tá quase morrendo, e aí ele resolve responder a carta e tá indo colocar no correio, só que ele
ele sente que ele deu uma resposta muito seca. E a princípio você não sabe qual que é o problema que teve entre ele e a Queen, né? Essa colega do trabalho dele. E ele pensa assim, não, essa resposta não tá boa, eu vou caminhar até a próxima caixa de correio e vou pensar numa resposta. E nisso, ele vai caminhando até a próxima, ele decide que ele vai dar a resposta pessoalmente. E ele quer ir até ela, e ele vai andando, sem fazer mala, sem nada, do jeito que ele tá. Ele vai caminhando até essa amiga a 800 quilômetros de distância da cidade dele. Faz nada. E no meio do caminho, ele vai revisitando toda a vida dele. Você vai descobrindo por que o casamento dele ficou deteriorado, a relação dele com o filho também é complicada. Você diz, bem já próximo do fim do livro, que você vai descobrir qual que foi o problema que teve entre ele e a Queen, né? Que é essa personagem que está com câncer. E assim, quando chega do meio pro fim, eu chorei demais nesse livro, mas muito bonito. O que eu achei legal que eu tô vendo aqui, gente, que na cada capítulo, não sei se você vai conseguir focar aqui direito, tem uma ilustração. Eu gosto de livro assim, porque no título e pela ilustração você já fica com aquela coisa assim. E é uma leitura muito gostosa, é uma leitura bem fluida, assim, não é aquele livro assim que você lê com dificuldade, pelo menos. Eu não li com dificuldade, ele tem um ritmo às vezes mais devagar, porque é um homem idoso caminhando a pé numa cidade de 800 km de distância, então em alguns momentos o ritmo da narrativa dá uma desacelerada. Se fosse filme, eu acho que eu ia perder paciência, um homem idoso andando a pé de 800 km, eu ia perder paciência. Mas eu gostei demais, recomendo também. E agora a quarta pergunta é um livro que você não gosta. Eu já até sei qual que é. Tá sobrando aqui. Na hora que ela chegou, ela olhou, já até. Eu imaginei que ia ser essa categoria. Pode pegar, pode me dar. Mas tem um porquê de eu ter esse livro, né? Fala assim, por que você tem um livro que você não gosta? Gente, não, eu não consegui passar dos 10% do livro. 50 tons de cinza. O terceiro eu não consegui terminar de ler. Não, se eu tiver chegado na página 50, foi muito. Eu não gostei do estilo da narrativa, eu achei. Pelo mesmo início, e acho que não muda depois, eu achei os personagens rasos, eu não gostei de nada. Mas tem uma história do porquê que me deram esse livro, e é história bacana, embora eu não li tudo. Essa autora, esse livro, não sei se você sabe, Ana, ele foi escrito como uma fanfic, né? A história que um fã escreve sobre um assunto que ele gosta. Era uma fanfic de Harry Potter, esse livro. Ah, exatamente, opa, caiu os trem aqui. Fala nossa. Como era... assim? Por quê? O que que Harry Potter tem a ver com isso? Não tem nada a ver. Fanfic. Como que a pessoa... Eu já fui, por exemplo, o motivo pelo qual me deram esse livro é que eu era escritora de fanfic de Harry Potter na adolescência. Fanfic é quando você pega, por exemplo, os personagens de uma obra que já existem, por exemplo, Harry Potter, que era no meu caso, e você cria uma outra história com aqueles personagens. Mas na maioria das vezes, a outra história, de um modo em geral, os personagens vão ter as mesmas personalidades, características da obra original. E essa autora escreveu a fanfic, fez muito sucesso na fanfic dela, ela resolveu mudar o nome dos personagens, encontrou uma editora e ficou rica. E como, eu fui autora de fanfic, uma amiga minha, né, ela me deu esse livro falando assim, aí, Zaninha, quem sabe agora você não anima a escrever um livro seu, encontra uma editora e vai ficar rica escrevendo. Ainda não consegui concretizar essa parte de ficar rica, não. Mas escrevendo a gente segue caminhando, né? Escrevendo a gente segue. Que pena que eu não gostei do livro, mas a mensagem de inspiração ainda tá valendo. Ainda tô aí na luta, quem sabe uma hora dessa. Gente, não imaginava. Mas na hora que eu vi ali, eu imaginei que esse ia ser um livro que você não gostava. Eu li o 1 e o 2. O terceiro, não sei se é porque eu tava com muita vontade de ver o filme logo, eu perdi a paciência. Não, o terceiro eu achei muito assim. Eu tenho uma amiga que leu toda a série e ela achou que já tava repetitivo. Não, o terceiro já começou a ficar bobo. O terceiro já começou, tipo assim, ele no começo queria bater tanto, no final ele já... Não queria bater nada. Tipo assim, no final tava estranho. Ele amoleceu, parece que mudou demais, sabe? Ficou muito mentiroso, não sei. Eu passei da página 50. Que dó, gente. Então, e olha que eu não sou de abandonar livro em geral, eu não sou. Mas como tava o livro bombando, eu fui ler algumas resenhas na internet e eu pensei assim, tô perdendo nada. Então, tô perdendo nada, é ótimo. Pior que é verdade. Tá, agora por último, o livro que você recomenda. Esse livro é maravilhoso. A minha vontade era de ser rica e comprar e dar esse livro pra todas as mulheres que eu conheço. Chama As Alegrias da Maternidade. É uma obra de uma autora nigeriana. Que eu não sei pronunciar direito o nome, eu não sei se
fala Buki, Micheta, Miqueta, sei lá como que fala. Tentei pesquisar na internet rapidinho, mas todo mundo pulava a hora de falar o nome da autora. Eu pensei, vou ter que pular também. Eu lembro que da capa é legal. Ai, maravilhoso. Esse livro, na verdade, é da PEG, que quem é leitor em algum momento já ouviu pelo menos falar, que é um clube de leitura. Todos os meses eles escolhem um curador. Eu parei de assinar esse ano porque eu tava com muitas despesas, com muitas coisas, eu precisava cortar alguns gastos. Infelizmente, a tag foi junto que eu era apaixonada, mas eu ainda pretendo voltar. E esse foi o livro de outubro de 2018. Infelizmente, pelo menos até... Isso que eu quis dizer. Até o momento, ou pelo menos na época que eles lançaram, esse livro era inédito no Brasil. Não sei se depois do sucesso que ele fez na tag, às vezes alguma editora vai lançá-lo, né, fora da tag, entendi, no mercado comercial. Mas assim, se alguém quiser assinar só para poder comprar o livro de outubro de 2017, tá valendo a pena, porque esse livro é sensacional. É sobre uma mulher, né, na primeira metade do século XX, na Nigéria. Aí você pensa assim, não vou me identificar com nada, né? Outro continente, outro país. Ela é de uma tribo, né, mais do campo, assim, o pai dela é o chefe de uma comunidade rural. E você acha que você não vai se identificar nada, e existem várias questões super atuais sobre o papel da mulher na sociedade, né, sobre como a mulher sempre, às vezes, é vista em função de algum homem, ou do pai, ou do marido, ou às vezes dos filhos. E o título, né, para quem não imaginou ou para quem desconfiou, é super irônico. Não, ela, a autora, a personagem, coitada, ela tem poucas alegrias na maternidade e, no entanto... Mas não é um livro autobiográfico, não? Tem alguns quês. A autora, né, saiu da Nigéria para morar na Inglaterra, ela era casada, ela estava com 4 filhos e estava grávida do 5º e foi abandonada pelo marido na Inglaterra, sozinha, em outro país, com uma cultura completamente diferente, com 5 filhos para criar. E assim, ela teve uma dura jornada nessa maternidade, criando os filhos em outro país sozinha. E a ideia desse livro surgiu para a autora quando a filha, já um pouco mais depois de ver, a filha dela já era, deu a entender que já era adolescente e tal, quis morar com o pai, que abandonou. Nossa. Aí a autora meio que deu uma revoltada e escreveu esse livro, que é uma obra-prima. Recomendo, eu queria ter dinheiro para comprar esse livro e dar para todas as mulheres que eu conheço, porque ele é sensacional. Nossa, que fiquei com vontade de ler. E olha que esse título seria um título que me afastaria, assim, aos montes mesmo. Eu li esse livro praticamente em 24 horas, porque eu não conseguia largar ele. Eu queria faltar o serviço para ficar em casa lendo. Vamos encerrar o quadro por aqui, quem acabou bem o livro, vamos ver. Então é isso, gente. Então o livro que você recomenda é esse. Porque nas perguntinhas do perfil literário, a gente tem assim, um livro que você recomenda e você não tem escrito, né? Porque senão todo mundo queria recomendar o próprio livro. Mas mesmo assim, agora vamos ao seu perfil literário. Aqui, no sério, seu perfil literário é muito difícil de definir. Muito difícil, tem que pensar um pouquinho. É porque eu sou geminiana, né? E isso se reflete nos meus gostos de leitura, porque assim, eu leio de tudo. Não necessariamente, e assim, até quando eu não gosto, às vezes, de uma leitura, na tag isso acontecia muito, às vezes vinha um mês que eu não me identifiquei com aquele livro, mas eu gostava da experiência de conhecer um novo autor, de conhecer uma nova obra, um novo estilo literário. Aí mas eu acho que assim, o seu, eu acho eu que tenho um perfil de geminiana. Pois é, não, meu ascendente é a gente também, colega, então nós estamos juntos nesse barco, no barco da mudança aí, ó. Mudei de ideia, não é à toa, não. Mas olha só, acho que o seu perfil é um perfil de livros que tenham histórias longas, assim, que você gosta de viver todo o processo mesmo. Ah, mas você não deu nenhum livro de desenvolvimento pessoal, de autoajuda. Eu percebi que você tem um pouco de suspense também, porque o seu livro da infância é um livro de suspense. Né? Verdade. O próprio Harry Potter tem essa coisa do suspense aqui, a vida real, né, pelo jeito, o romance, assim, de mostrar o dia a dia mesmo. Então, acho que o seu perfil, não estou conseguindo achar uma palavra específica para definir, mas são romances carregados de histórias. Eu gosto. São romances. Gosto de personagens que surpreendem a gente, que eles, de alguma forma também, eles mudam ao longo do livro. Quando você conhece, ele é de um jeito
e à medida que ele vai sofrendo aquela série de acontecimentos, aquilo de alguma forma transforma ele. Eu gosto de assistir essa transformação, que eu acho que é a parte mais interessante dos livros, é o que mais me desperta, assim, ver como que os personagens se transformam à medida, né, que vão acontecendo coisas. Depois eu vou ver na minha estante se tem algum livro que eu te recomendar, porque de cara assim eu não tô lembrando nenhum, não. Então é isso, gente. Esse foi o perfil literário da Zana, um perfil assim, não muito fácil, ao mesmo tempo fácil, mas ao mesmo tempo não tão fácil de definir em termos, é autoajuda, não é romance e tal. Deu pra pegar um pouco assim do estilo. Foi um pequeno desafio aqui pra mim, mas foi bem bacana assim, as recomendações. Então é isso, gente. Pra quem ainda não é inscrito no canal, aproveita e já se inscreve. Compartilha com seus amigos para levar o perfil da Zana para outras pessoas. Quem sabe alguém também tem um livro legal para indicar para ela. Exatamente, pode indicar. Ou gostem das recomendações que ela deu de acordo com o perfil dela. Dá um like para ajudar na divulgação desse vídeo e até o próximo vídeo. Tchauzinho. Tchau.